Thank you.
Vocês querem sinal de internet? É aí, Tori não. A Tori aqui é bem mais dado, mas que não vai deixar de conhecer o que nós temos. Não é tudo que vocês vão conhecer, mas a gente tem que começar sempre por essa réplica aqui. Depois a gente vai entrar ali também, quem puder, para conhecer por dentro. Então esse a gente chama de Nova 3, tem dois espaços. Aqui no vídeo. Ela gostou do principal. Essa é a cama da Madre Paulina. Tinha da Ângela Viviane, mas ela foi para outro local, outro museu. Ó, devota de São José, é uma relíquia no quadro dele. Então, todas as dificuldades que ela encontrava, ela buscava ajuda. Tanto que tem uma frase aqui, às vezes até eu me atrapalho, mas San Giuseppe pensai per noi, que quer dizer São José pensai por nós. Fechado, até porque nem pode ficar em aberto, mas para as pessoas terem esse acesso também. Thank you.
fazendas na imaculada posição. Hoje esse local é mais uma opção de turismo na região, produzindo a farinha de milho da marca Aracona da Mata, câmera de artesanal cheia de significado. Aí, são duas instantes de milho integral, é usada a força do poder. Thank you.
squirm from the life that you're paying. Wonder when it all stops, when nobody will mourn, when we're done taking all for granted. Nothing's ever in my heart. Nothing's ever in my heart. Oh, when it's all gone. Well, it's all going faster, and you can't get a hold of things you long in. You're searching for something more. You try to remember all the good things that your mama told you. It turns around, you see, it takes time. Recordar desta profecia de João Batista, que Jesus anunciou a condição de todos os pecadores, a preparação e chegada do Messias. E por muito que parte sobre o profecia, que toda a vez que o homem ou a Deus, nossa proteção está no nosso mundo, e que recebe a fé do povo de baixo, tentando passar Jesus, o reino de Jesus. E aqui trata-se agora de seu filho, como também depois sentou-se, como foi quebrado, tratando de imitar a vossa vida e as obras. Porque o Senhor Deus, Ele voltará atrás da decisão que Ele fez. Quando nós não sabemos que estamos no processo de conversão, Deus, wanna be happy while you're young and free. Ooh,
wanna be everything you intended to be. Well, it's all going faster, and you can't get a hold of things you long in. Tem um tchauzinho assim, ó, pra quem. Aí. Então, muitos desses imigrantes que viviam da agricultura, eles acabaram ficando sem os seus empregos.
Então eles viram aqui no Brasil um novo começo de vida. Eles vieram numa província lá no norte da Itália chamada Trento. E a primeira coisa que eles fizeram quando chegaram aqui foi... calabouço. Uma carne de vinhos finos, né? Hã? Carne, né? Oh. Nossa, que joia! Pode ir pra esquerda aqui, pessoal. Pode entrar nessa salinha aí. Cabe todo mundo aí. Aqui tem o calabouço. Eu trabalho mais com drone, mas daí eu faço também imagem tipo de solo também. Oi? Curitiba?